Pescador de tucunaré. É bom no arremesso, hein? Pegou um grande aí, tá até pegando na língua. Vou te mandar o vídeo, aí você vai ver a qualidade desses vídeos aqui. Ainda não tá na resolução máxima, ele tá no 2.7K só. Se for 4K fica muito pesado o vídeo. Muito, é. Fica ruim pra carregar. Essa depois. Essa foi a 10? Esse é a 9, ó. Acho que já tá na 11. Tá na 11, né? 11 ou 15, não é? Vamos ver, tá na 11. Tamanho da alguém vai fazer de peixe, né? Deixa eu pegar de carne nesse barco ali. Olha a pessoa que joga aí, o pegado. Nossa. Filmando ainda, gravando, né? Dá aquele pulão fora dali. Ah, sabe onde é bom bater aí? Aqui, ó. Ah. Lá naquela pauleira, lá de Santana, lá em cima. Fazer de tardezinha, né? Ah, mas tem que parar o vento. Continuando aqui dentro. Ah, não, é ruim, né? Dá não. Hã? Deixei. Ele evapora? É. Quer fazer um arremesso com essa aqui? Tem que deixar aberto, você fala? Quer fazer um arremesso pra você ver? Com essa aqui pra você ver?